Virou uma baderna, tem avião pra todo lado agora. Estão se reagrupando. Estão realinhando. O reverso tá aqui. Que avião é esse? Boa pergunta, hein? Nem sei. Falhou. Lá vem. Essa curva, imagina o jeito. Falei Carmine. Eles se reagruparam ali. Estão voltando. Lado direito. Tem quatro lá, tem dois ali. Deu e-mail. Podia lançar um míssil assim, só pra gente ver. Mas... É. Vai, um no outro. Olha, é um teste. Olha lá o que ele tá fazendo, que legal. Ele tá fazendo um espiral em volta dos outros lá. Eles usam um L39 Albatross. Não sei o que é isso.
Tá muito pequeno pra ser um albatroz. Albatroz. Se é um albatroz de verdade, é maior. Que isso? Olha lá, na direita. Ah, perder velocidade? Acho que é. Ele tem. Tá vendo? Ele fica mais lento. Mas ele já guardou. Ou foi só pra mostrar pra gente mesmo, que ele já guardou lá. Só firula. Só firula. Safai. Ou pra dar uma. Realmente, pra dar uma freada em alguma coisa, talvez. É. Não sei. Hora de fazer a curva, né? Virando. Estão se realinhando ali, se reposicionando. Interessante. Pareceu um avião de treinamento. Ui, olha a gaiatinha. Volta pra baixo. Seu item número 0. Tu enxerga isso? Tá bem, hein? Não, tá atrás nada. Da Tchecoslováquia. É, eu não sabia nem que eles tinham avião. Olha, olha. Caramba, muito baixo. Amanhã ninguém vai trabalhar? Não, amanhã é feriado. Você nem conta pra sua esposa, né? Por quê? Porque amanhã é feriado. Porque amanhã é feriado? Mas todo dia é feriado, amor. Pra mim, não. Então, pra você é. Não, ele quis dizer o que com isso. Pra você é virar todo dia. Olha! Não, gente, também mais uma vez. Um bom entendedor, meu. Também te amo. Muito. Muito. Eu precisava falar. Eu pra você toda a minha vida. Olha aí, rapaz. Teve uma programação de guerra eletrônica. Ah, é, eu não, o que é flare? Flare é isso. Obrigada. Fogo de artifício. Fogo de artifício, é. Sinalizador. Resumindo, é fogo de artifício. Ah, se tem vício, serve o calor da turbina. Ah, isso. Isso é um especialista. Isso vai seguir o calor desse... Escuta a explicação. Ô Maria, o aviãozinho. Você quer ir ali? Você dá um beijo. Olha o aviãozinho. Vem aqui nessa direção. Ela falou. Vou fotografar o pássaro. Empolgada. Tu pode dizer pros teus amiguinhos que foi que teu pai que fez. Pronto. Não é exatamente isso, mas é uma parte dele. E esse dente, vamos tirar agora? Posso puxar? Tá mole? Nossa, dente. Ah, eles vão embora? Você é pra prateleirista, patrimônio? Ai, meu Deus, pra cá. Ai, rapaz. Eu tinha uma agonia de dente mole. Também. Thank you.
E aí, eles não vão voltar? É, não vão mais voltar. Acho que acabou o time Brightling. Tá vindo outros ali, ó. Então, ali acho que é a patrulha da França. Agora é os Bambambam.